Me pedir dinheiro pra esse problema familiar que vocês estão passando. Eu achei que ele tava me enrolando, não acreditei nele. Disse não pra essa emergência familiar, então, minha culpa. Que emergência familiar? Que emergência familiar? Que horas passa o caminhão de lixo aí, vocês sabem, porque eu tô querendo me jogar dentro dele.